Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Gente, como vocês puderam ver aí no take anterior, eu já acordei lavando louça, né? Porque, gente, aqui tá tão frio, que tá impossível lavar a louça da janta, porque tá muito gelada mesmo a água. A água da caixa d'água, não sei se é porque ela fica ali parada, né, durante a noite. Então parece até que ela congelou, sabe? De tão gelada que tá. Mas de manhã, pelo menos, tem esse solzinho que tá frio, né? Tá frio, o tempo tá frio, mas tem um solzinho, então acho que dá um pouquinho de aquecida, sabe? Na água. Então fica um pouco melhor. Não tá quente, não, mas tá menos pior do que ontem à noite, né? Então eu já acordei hoje lavando louça, já botei uma roupa pra bater, que ontem ainda tava chuviscando aqui. Então, eu só deixei as roupas que já estavam lá no varal pra terminar de secar. Agora eu sei que elas já estão até secas. Vou tirar. E botei um pouco de roupa já pra bater. Já lavei a louça que tava na pia. Já tava editando o vídeo pra poder postar pra vocês, pra poder não ficar sem vídeo no canal, né? Eu quero manter essa rotina de postar 3 vídeos no canal. A propósito, gente, eu tô pra falar isso com vocês e esqueço. Quando você curte, tem a opção hypar. Foi até a Shirley que me avisou que tinha essa opção. A Shirley tá sempre por aqui, gente. Shirley é muito atenta aqui no canal e eu agradeço muito, que às vezes eu esqueço mesmo. É tanta coisa na nossa mente. Aí a gente vê os comentários de vocês, a gente pega e lembra. Então, dá essa moral aí. Além de você curtir, bota pra hypar, que isso ajuda bastante também aqui o canal, tá bom? Então, assim, já lavei a louça, agora vou limpar aqui as bancadas, vou dar uma... limpar o fogão e vou botar um alho com azeite. Tipo uma sopinha que eu fiz com aquele macarrãozinho que eu comprei. Lembra que eu comprei aquele macarrão de conchinha? Então, aí eu peguei e fiz tipo uma sopinha com ele. Não tem todas as coisas que eu sempre gosto de botar na sopa, mas pelo menos deu um caldinho bom, sabe? Então eu vou dar mais uma refogada, né, de alho assim com azeite, pra poder ele dar mais sabor, né? Ficar com mais sabor, que conforme a gente vai comendo, vai saindo o sal. E parece que vai saindo o tempero também, né? O sal também é tempero, né, gente? Então, vou fazendo isso aí e vou mostrando pra vocês, tá bom? Então bora pra mais esse vídeo. Thank you.
assim. Ficou uma delícia esse caldo. Aí, eu vou almoçar ele, que já são 11 horas da manhã, vocês acreditam? Botei um pouquinho de sal, que eu achei que ficou um pouquinho sem sal também. E matinho também, vou aproveitar. E vou tirar uma carne aqui do congelador para mais tarde. Um dia que eu não tô muito inspirada pra cozinha, gente, pra fazer as coisas em casa, comida, é até um pecado, né? Acho que um dia que eu não tô assim muito inspirada, ah, vou tirar esse bife aqui, ó, não me lembrava que tinha bife aqui ainda. Vou tirar ele pra fazer mais tarde, ó, pra gente jantar e pra... Separa meu congelador, meu congelador tá uma bagunça de novo já. E não sou eu que mexo, né? Os meninos não chamam e mexem. Então, não adianta, que não fica organizado de jeito nenhum. Vou botar esses matinhos aqui também, ó. Que eu congelo. Olha como é que é prático a geladeira aqui, ó. Antigamente eu tinha que ir lá no corredor pra pegar alguma coisa na geladeira. Por isso que eu gostei da geladeira aqui também. Vou jogar um matinho pra dar mais um sabor. Aí já vou comer, gente. Tô com fome já. Eu tava ali sentada editando o vídeo, por isso que eu comecei a fazer as coisas agora. Porque parece que não, um vídeo de 10, 15 minutinhos, gente, toma um tempo pra gente editar. Mas é assim mesmo, né? É bom, assim, as coisas ter um pouco de dificuldade, que a gente dá valor, né? Não é assim que o povo fala? Mas podia ser um pouquinho menos, né, de dificuldade. Mas é assim mesmo. Aí eu vou comer aqui, vou mostrar pra vocês como é que tá esse caldinho, peraí. Esse eu não mostrei fazendo, não, porque não tinha as coisas, muitas coisas direito. Aí eu fiz com carne moída, sabe? Fiz com, ó. Ó. Não sei nem se vocês viram direito. Peraí, deixa eu virar a câmera direito pra vocês verem. Ó. Aí eu fiz ele com carne moída, com aquele macarrãozinho que eu comprei quando eu fui... Nossa, aí, conchinha, macarrão conchinha. Aí botei cenoura, que era o que tinha, batata, batata doce e... Ai, gente, comi um pratão mesmo, que eu tô com fome. Batata, batata doce e... Cenoura, batata, batata doce. O que mais que tinha? Ah, abóbora. Era só o que tinha de legume aqui. Tá ótimo, né? Vou comer, gente, antes que esfrie. Olha, gente, eu gostei bastante dessa coxa, tá vendo? Ela é bem grandona, que ela é king, né? Aí eu tive que dar uma segurada nela aqui, ó, pra não ficar arrastando no chão, porque minha cama é casal, né? Mas quando eu comprar outra cama, vai ficar perfeita. O que, que vocês acharam? Gente, por 60 reais, gente, na Shopee que eu comprei, maravilhoso esse preço, não foi? Agora ela tá bem mais cara mesmo. Eu adorei.
temperar essa carne aqui, gente. Aí eu gosto de botar alecrim. Eu acho que alecrim combina muito com carne de boi, né? Gosto de botar um pouquinho também de vinagrete. Não sei por quê, mas eu gostei do gosto do vinagrete. E pimenta. Isso aqui é pimenta com cominho misturado, que eu gosto também. E claro, né, tem que botar alho. Bastante alho, porque a gente aqui gosta de um alho, né? Quer ir lá fora, filho? Mamãe vai abrir pra você. Vai lá, vai. Vai lá. Não, filho, aqui, ó. Aqui, ó. Vai. Mês passado agora, meu marido pediu pra comprar esse tempero aqui, ó. E eu gostei dele. Vou até comprar esse mês de novo, que já tá na rapa da rapa. É bem gostosinho. Eu gosto de botar também um pouquinho de limão. Meia bandinha só pra essa quantidade de carne aqui. Meu marido não é muito chegado a limão não, mas no tempero eu gosto. Ele gosta, quer dizer. Vai mexer, minha mão tá limpa, tá, gente? Aí vou deixar ela aqui pegando um pouco de tempero. Enquanto ela pega tempero, eu vou cortar uma cebola que eu vou fazer a cebolada, entendeu? Acho que vou fazer uma saladinha também. Vontade de comer salada. De alface, sabe? Eu gosto da salada de alface, gente. Se eu puder, eu como todo dia. Pronto. Vou deixar ela aqui agora pura nos sabores. Essa carne aqui é contra filé. Eu comprei ela inteira. Ela tava R$29 o quilo, gente. Olha que maravilha. Aí eu comprei ela naqueles pedaços que eu sempre compro e cortei. Dessa vez eu comprei um pedaço maior e já cortei tudo quando eu fiz compra, sabe? Achei que eu tinha mais cebola, só tem essas quatro. E pequenas ainda, mas eu vou usar elas assim mesmo, sabe? Pequenininha. Dá mais um saborzinho. A gente aqui em casa ama cebola. Ele é meu marido, né? Meu filho não é tão chegado não, só cozido. Vocês gostam de cebola, gente? Eu adoro cebola. Na comida, na salada. Qualquer lugar eu gosto de cebola. Na carne, então, assim, né? Fritinho, fazer um bifezinho no azeite ou na manteiga. Eu boto azeite e ponho um pouquinho de manteiga também. Que eu gosto do gosto que a... Manteiga não, margarina, né? A gente fala manteiga, mas é margarina. Dá na carne, né? Uma delícia. Sei que eu tinha alface lavado, mas não tem. Botei ali pra lavar. Cheio de molho pra poder lavar, pra poder fazer também. Tô com vontade de comer alface. Deixa eu fazer uma batatinha também. Bife com batata é maravilhoso, né? Tô jantando já tudo, gente. Pra janta, sabe? Depois eu quero tomar um banho. Sentar pra comer e Zé Fini. Faço tá aqui, ó, de molho. E daqui a pouco, vou deixar 10 minutos aqui nessa água com água sanitária. Deixo 10 minutos, enxago e faço a salada. Tô adiantando tudo. Thank you.
eu tivesse cebola, eu botaria uma cebola também nessa salada. Mas a cebola que eu tenho ali, eu vou botar no... na carne. Vai ser só tomate mesmo e alface. Tá ótimo. Ó, delicinha, né? Vamos, gente.